Eu sou a favor, né, tendo 70% já praticamente da segunda dose das pessoas imunizadas, cobrando, né, a sua vacinação, né, o seu passaporte da vacinação para os eventos. Eu acho que tem que abrir já todas as casas, né, tanto de show como do estádio, 100%, como está tendo no Brasil todo, né, contanto que cobrem, né, a sua vacinação, né. Sendo isso, eu acho que não tem problema nenhum. Eu acho que tem que começar a gerar emprego e renda para a população. Desempregou muita gente está passando fome, e com isso vai amenizar mais ainda o problema, porque vai gerar mais renda, mais emprego com esses eventos. Eu acho assim, vamos aguentar mais até dezembro, né? Eu acho que a máscara é essencial, porque ainda tem uma porcentagem pequena, mas existe. É uma doença, vou falar uma palavra assim, muito desgraçada, uma doença que não vê cara de ninguém. Tá? Então a gente tem que ter cuidado, muito cuidado. E acho que até dezembro, se Deus quiser, praticamente 80, 90% da população vai estar vacinada e vai estar mais tranquilo para a população tirar a máscara. Sem dúvida, estatisticamente, a grande onda, digamos assim, já passou, né? A gente espera que não volte. Então, a flexibilização, ela é importante, porque gira a economia, faz com que as pessoas autônomas possam se recolocar no mercado de trabalho. A gente hoje tem um país com um retrato lamentável de 19 milhões de pessoas passando fome. Então, você busca alternativas quando você gira essa máquina, digamos assim. Mas eu sou das que são super cautelosas, então acho que a gente precisa ir flexibilizando, considerando que Belém, por exemplo, está há muitos dias sem uma morte por Covid, considerando o avanço da vacinação. Mas acho, por exemplo, que a gente precisa usar máscara, acho, por exemplo, que a gente ainda precisa se cuidar, acho, por exemplo, que seria muito interessante a cobrança da carteira de vacinação em alguns espaços, nos espaços menorzinhos, nos espaços apertadinhos. Seria muito importante que a gente não descuidasse desses cuidados sanitários para que a gente não tenha um retorno do pesadelo que foi o pico de Covid-19 na nossa cidade. É a opinião de um leigo no assunto, né? Eu não sou da área da vigilância sanitária, eu não sou médico, enfim, mas eu acho que é muito cedo ainda para reabrir tudo, para lotar estádio, para lotar as festas, para retirada das máscaras. Nós temos um exemplo clássico disso. Hoje é o prefeito de Belém, que após ter tomado as duas doses da vacina, foi contaminado com o vírus, passou dias na UTI, passou muito mal. Então eu acho que o vírus continua e que a vacina, hoje ainda, nós temos inúmeros relatos de pessoas que já tomaram as duas doses, até três, e foram contaminadas. Então eu acho que o vírus ainda não acabou. E acredito, a minha opinião, que ainda não é momento de esquecer que o vírus existe e flexibilizar e abrir tudo, tá? Eu acho que tem que ter cautela para retomar as coisas. No mundo todo a gente não esperava por essa pandemia. E agora a gente vê que a vida está voltando aos poucos ao normal. A gente já vê, como exemplo, de São Paulo, agora, Minas Gerais. Ontem a gente viu os jogos com estádios 100% lotados, né? Mais de 55 mil pessoas no estádio. Aqui em Belém a gente ainda está avançando nessa situação dos estádios, mas já tem algumas festas liberadas. É assim, o Brasília já fez uma proposta agora, que é para locais de ao ar livre, as pessoas não precisarem mais usar máscara a partir agora desse mês. Então, assim, aos poucos a gente vai caminhando. Só que as pessoas têm que se vacinar. Muitas pessoas ainda não chegaram a tomar a segunda dose, já estão locais aplicando a terceira dose e a vacina salva. Então é por isso que nós precisamos se vacinar para a gente passar por esse período turbulento do que aconteceu aí no nosso mundo. Então eu fico muito feliz que está voltando os eventos, voltando a nossa vida normal, nosso cotidiano.